galera. Eu vou te dar para mais um dia. Fechando aqui, né? O treino. Era seu peito bunda. Né, Eric? Em cima do laço, né? 2 horas. No outro vídeo, quem tá acompanhando a trajetória, um dia com gelatina parada. Falei que eu comi 2,5. Né? Então vamos nessa. Vamos lá. Antes, dá uma checada aqui no shape. Dando início a essa fase off-season, né? Está chegando. Vamos nessa. Hard shake. Shake na mão. Comida. Carregar a bateria. É foda. É muita, muita correria pra poder chegar e acompanhar tudo certo. Então esse vídeo vai ser bem curto, né? Mas a galera já tá ciente aí como é que tá o ritmo. Próxima refeição, carne e arroz. Shake agora. Full Rock Stream. Da Vitobest, VCA Vitobest. Whey Protein e Vitamina. E é isso. Voltamos mais tarde. Com mais coisa. In the house, all day.